E aí pessoal, tudo bem com vocês? CBX Games aqui para mais um vídeo de Anime Fighter Simulator. E no vídeo de hoje eu vou tirar dúvidas como para que servem os fragmentos da Dungeon Run no Anime Fighter Simulator e como usar os artefatos do Anime Fighter Simulator. E também para que serve os artefatos aqui no Anime Fighter Simulator. Então, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Bom galera, como vocês já sabem, na update 31 chegou na Dungeon Run artefatos, e esses artefatos até então estavam inúteis porque não tinha nada para fazer com eles. Aí finalmente na update 32 da Ireb trouxe uma nova função, uma função na verdade para esses artefatos que eram inúteis antes. Então vamos lá para eu mostrar a vocês como tá funcionando os artefatos no Anime Fighter Simulator. Bora pro trial. Lá pro trial? Challenge Hub? Bom galera, chegamos aqui na trial e deixa eu falar pra vocês. Aqui na porta da Dungeon Run tem essa máquina nova. Essa máquina aqui que passa despercebido, né? Se você for olhar assim, ó, bem rápido, você nem percebe ela ali, porque ela é da mesma cor do chão. Ela passa meio despercebido. Nessa máquina, no artefato ative. Aqui, galera, depois que você fizer um artefato e ativar ele, ele vai ficar aqui, nesse quadrado aqui, por 24 horas. Ele vai ficar aqui por 24 horas. Só depois das 24 horas, você pode colocar outro artefato equipado. Você só pode equipar um artefato por dia. Basicamente isso. Vamos lá, ó, Change Artifact. Como eu falei, se eu tivesse algum desses artefatos equipado, eles estariam lá no início. Vamos lá, primeiro artefato do Anime Fighters, Artefato da Fortuna. O que é o Artefato da Fortuna? Ele te dá 0,25% a mais de Luck, ok? Ele é o Artefato da Luck. Você faz ele com 20 artefatos verde e 4 artefatos roxo. Como conseguir artefatos no Anime Fighter Simulator? Dungeon Run. Você jogando a Dungeon Run vai respawnar artefatos em baú. E mais uma coisa importante foi que a Dungeon Run foi bufada. A Dungeon Run tá muito roubada agora, galera. Vai dropar muitos artefatos, muitas frutas, muitos token reroll. E vamos continuar, né? Que já estamos desviando do assunto do vídeo. Vamos lá. Segundo artefato, Artefato da Riqueza. O Artefato da Riqueza, o famoso Artifact of Riches Anime Fighters, ele te dá buff de Ien, ok? Buffzão de Ien pra você. Pre to play, você consegue fazer? Acho que sim. Por quê? Porque é apenas 2 laranja e 20 amarelinho. São poucos. Vou comparar com outro aqui, né? Que são 20 por 4. E são 20 por 2. É um pouquinho mais barato. Pouquinho só, mano. A pedra verde acho que é um pouco mais difícil de conseguir também. Vamos continuar falando dos artefatos aqui, ó. Terceiro artefato do Anime Fighter Simulator. Artifact of Rewarding. O que é o Artifact of Rewarding? Esse artefato, ele aumenta a time do jogo. Aumenta a time da Time Chamber. Provavelmente você vai ter um pouquinho a menos de multi-open. O tempo ali vai reduzir. Então é um artefato muito, muito bacana também. Ele é bem mais baratinho. Ele é 15 por 5 por 1. Acho que ele é um dos mais baratos aqui. Vamos ver, comparar com outro. 15 por 5 por 1 dá o total de 20, né? 20 pedras. Esse aqui é 17. Não, o mais barato é o último. Ele é o segundo mais barato, pelo que eu vi. Esse é o mais caro, que é 24. Esse é o segundo mais caro, que é 22. É o terceiro. Beleza, ele não é tão caro não, galera. É bem facinho de estar pegando. Vamos lá pro último artefato. Artifact of Attack. O artefato de ataque. Ele te dá buff de damage. Vamos lá, agora eu vou explicar pra vocês qual artefato vocês vão pegar de acordo com o evento aqui do jogo. Mas antes de eu falar, qual artefato vocês devem pegar em cada evento do jogo, por favor, deixa o like aí, pessoal, se inscrevam no canal, compartilha esse vídeo com o seu amiguinho, por favorzinho. Bora continuar agora. Ó, o artefato da fortuna, ele é bacana em evento de luck, igual hoje vocês podem ver aqui que está tendo evento de time e de luck. Então, artefato da fortuna, hoje, bacana demais, mano, muito bom mesmo. Artefato da fortuna sem evento de luck não é tão bom assim. A menos que você seja um free to play e consiga 20 pedras por 4 roxas e quer fazer seu craftzinho para você ficar mais forte. Aí, bacana, você pega uma luckzinha a mais aqui, mas guardem para evento, ok? Guardem para evento de luck.
Vamos lá, segundo artefato. Artefato das riquezas, que te dá buff de Yin. Quando você vai usar esse artefato, galera? Quando vocês acham? Evento de sábado de Yin e de Demage. Beleza? Vento de sábado, Yen e Demage, você vai, pega esse artefato e farma 1x, 10x, 20x, fica cheio de divino, farma Mantle Open também, mas Mantle Open é bom com evento de drop, né? Vamos continuar. Artefato do tempo. Quando é bacana usar o artefato do tempo? Hoje, evento de Luck e Time. Por quê? Porque evento de Luck sempre vem com time, né? Mas quanto mais você puder reduzir o tempo ali, melhor, cara. É mais bacana ainda. Fica muito rápido o Mantle Open. O tempo da Time Chamber fica absurdo. E, mano, é muito bacana vocês fazerem isso e usar os artefatos. Porque é uma ótima estratégia. Isso poderia ser por Robux. Já pararam pra pensar que cada artefato desse poderia ser uma Game Pass? Já pararam pra pensar? Muita gente está criticando os artefatos, mas já pararam pra pensar que cada artefato desse poderia ser uma Game Pass? Você ganharia pelo menos um por cada 2 a 3 dias, como se fosse a Game Pass de VIP que dá o ticket ilusionista. Então, o Direb tá sendo bonzinho com a gente. Então, não vamos reclamar tanto assim, galera. Não vamos reclamar tanto, por favor. Vamos continuar aqui. Igual eu já disse no vídeo e vou repetir, você pode equipar apenas um artefato a cada 24 horas. Você pode equipar um artefato por dia. Ó, você pode equipar o artefato de Luck hoje, amanhã. Você consegue equipar o artefato da riqueza, entendeu? É um por dia. E ativando ele vem pra cá. Aí aqui fica o contador. Quando esse contador zerar, vai ficar assim igual tá agora, sem nada. Aí, quando tá sem nada, você pode pegar outro artefato. Bora continuar. Uma coisa que muitos players estão reclamando é o seguinte. O que adianta artefato se os players não conseguem solar a Dungeron depois da atualização? Cara, se você não consegue solar a Dungeron, fica de amigo. Arrume um amigo pra você com um DPC meio que alto e um cara que é honesto, que pode dividir os baús com você. Que deixe você bater nos baús e, tipo, não tome os baús de você. Arrume um amigo desse que possa te ajudar. Sim, Dungeron não tá fácil, realmente. Você tem que ter em média 50 a 60 Edge DPC para solar a Dungeron sem ter problemas algum. Então tá bem difícil ter 50 a 60 Edge DPC, né? Pra quem é iniciante, bem complicado. Ah, mas iniciante não está no último mundo para abrir uma Dungeron. Tem gente que está no último mundo e o DPC da pessoa está baixo. Então, né? Tá respondido essa galera que ia me fazer essa pergunta. Comenta aí, galera, também o que vocês acharam do artefato, se vocês já pegaram um secreto, se vocês já pegaram um novo divino, um novo secreto. Comenta aí, hein? Bora continuar. O anime em questão da atualização 32, galera, eu já ia me esquecendo de falar, é o Soul Aster. Pra quem ainda está com dúvida de qual anime é esse da atualização, é o Soul Aster, ok? Novo código do jogo, já ia me esquecendo também, vamos lá. Novo código aqui do Anime Fighter Simulator, galera, é um código bem fácil. Vocês podem, pra não esquecer, ó, Soul Academy, vocês podem vir aqui, olhar o nome aqui, ó, é junto, Soul Academy, sem espaço. Quer ver, ó, deixa eu mostrar pra vocês, S maiúsculo, Soul, A maiúsculo, Academy, e dá Enter. Já revendido, eu já peguei. O código em questão tá dando fragmentos, o código está dando fragmentos pra vocês estarem fazendo artefatos. Tá dando fragmentos, tá dando também o Drop Boost e veio também uma Super XP Boost, ok? No código veio isso. Galera, reza a lenda que quem deixar o like e se inscrever no canal vai pegar um novo divino e um novo secreto hoje ainda, ok? Então deixa o like aí, se inscreve no canal que você pega o divino hoje ainda. Bora lá pra última ilha. Tô de volta aqui na última ilha, galera. Vou mostrar um pouco pra vocês dela aqui, ó. Pra roletar estrela é 54E, pra quem tem dúvida, 54E, você roleta estrelas. O boss aqui tem 21.6E, os capanguinhas aqui, ó, tem 400E, tem um anão aqui com 427. Mostrar pra vocês aqui, vamos tentar achar o boss secreto dela também. Deve ter um boss secreto por aqui. Tô vendo um caminho de pedras aqui bem suspeito. Esse caminho é bem suspeito, tô achando que o boss secreto é pra cá, ó. É pra subir aqui? Deixa eu ver. É muito suspeito isso aqui, acho que é pra cá mesmo o boss secreto dessa ilha, hein. Vamos lá. Ah, sabia, muito suspeito. O boss secreto está aqui, é o Exterminador, galera. Isso aqui é a localização do boss secreto da ilha Soul Academy aqui do Anime Fighter Simulator. Vamos... Fui de F aqui na água, beleza. Eita, vou ter que pular isso tudo mesmo? Vou ter que voltar por aqui? Ah, mas dá sim. Bem tranquilo. O coelho pula bem alto.
Ó, o Final Boss dessa ilha, galera, pessoal, ele tem 1,8 Y de vida. Bastante vida. Não sei quantos de Yen ele tropa, que meu time principal está todo lá no Vault, que eu tô roletando aqui pra pegar secreto e divino. Eu já peguei bastante do novo secreto, vou mostrar pra vocês. Vamos dar um max open aqui, né? Que nunca se sabe, vai que vem um secreto ao vivo aqui. É, não veio. Vamos lá pro Vault. Galera, tô aqui na Challenge Hub, na Trial, e vou mostrar pra vocês. Eu já peguei 1, 2, 3, 4, 5... tem mais um aqui, não tem? 6 novos secretos. Já peguei 6 novos secretos e nada de divino até agora. E olha quantas estrelas eu já abri no último mundo. Já abriu um total de 3,330 milhões de estrelas no último mundo, na última ilha do Anime Fighter Simulator. Bom, galera, o vídeo foi esse. Deixe seu like, por favorzinho, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com seu amiguinho, assista outros vídeos do canal ou aguarde o vídeo de amanhã. E é isso tudo, pessoal. Até daqui a pouco no próximo vídeo aqui do canal. Tamo junto!